Eu tenho uma tesourinha que corta ouro e marfim. Aqui ao meu lado, comentarista político revelação da Paraíba, o Wellington Farias, vulgo o Fodinha. Aqui é pau. Bom dia, Wellington, vamos lá? Bom dia, olha, um festival de CPIs. A gente tá falando tanto em trauma, que você já entra de festival de CPIs na Assembleia Legislativa. CPI pra apurar outdoor, CPI pra apurar essa história do terreno, mas a que tá repercutindo melhor na sociedade, que a gente acha que a sociedade quer, é essa CPI para apurar as questões do trauma dos governos, de todos. Até chegar esse. De Cássio, Maranhão, até chegar esse. Esse é o grande teste de seriedade da oposição. Vamos ver se a oposição está tratando a coisa com seriedade agora. Se não tem dois pés, dois meninos. É verdade. E é bom que a CPI seja feita não para desmoralizar A ou B, mas para apurar o que aconteceu e encaminhar a justiça se necessário. Vamos lá? Não é? Olha, Taperoá, o clima é de guerra. Um dia desses, os bandidos atacaram o fórum, meteram bala, foi bang bang. O Banco do Brasil está fechado, um caos total, e a sociedade pede que o Banco do Brasil abra imediatamente. Vamos lá, tem mais notícia? Pode dar mais tem uma? Tem mais notícia. Vamos lá. Eu quero fazer aqui um elogio à empresa Marcos da Silva, que eu já dei aqui o troféu cara de pau. Ontem eu vim no ônibus dirigido por uma mulher, uma moça muito bonita, um tratamento maravilhoso. Eu acho que essa ideia é muito boa. Doutor Mário Tourinho, mulheres no volante dos ônibus tratam bem, educadas. Sem perigo constante. Dora, a mulher deu um show no volante, eu sentei bem pertinho pra observar. Show de bola, ó. Bacana. Foi na... Marcos da Silva. Boa, boa. O Elton Farias, pra quem vai o cara de pau de hoje? Esse cara de pau, eu queria trazer a flanela. E eu ia dar com flanela e tudo, é pra o prefeito de... Cadê o nome do cara? Manda alô, manda alô, manda alô. Palhaço Pimentinha. Um alô para o Palhaço Pimentinha, Chianca de Serraria. A família, vá. E essa aqui é a família fã. Sua, viu? Rosinaldo, Lindinéia, Diogo, Aldinéia, do Eitel Santiago, mandaram um abraço pra você. Chegou a flanela. Vamos lá pra encerrar. Cadê o nome daquele prefeito que você falou aqui? É o prefeito de Carrapateira, procura aí. Prefeito de Carrapateira. Dedé Pereira. Dedé Pereira. Dedé Imoral, o apelido dele. É Dedé Imoral que agora é Imoral. Olha, a flanelinha pro senhor passar na sua cara também e pagar os funcionários. Tome, é sua, olha. É o cara de pau, esse Wellington tá aprendendo cada vez mais. Ô, muito danado. Esse Wellington é show. Wellington, obrigado pelas informações, show de bola. Coloca a música do Moído pra me encerrar o Correio Manhã de hoje. Fique na companhia da elegantérrima, a mais talentosa apresentadora da TV paraibana, Fernanda Albuquerque, com Mulher Demais. Tchau, Paraíba, obrigado pela audiência. Obrigado de coração. Amanhã eu, Glaucio Araújo, mostra a Glaucio aí. E o Hélio Farias estaremos de volta com o Correio Amanhã, meu dia, Correio Debate. Tchau, tchau. Obrigado pela audiência. Agora explica direitinho, não fico só nisso, não. Mesmo isso.